Space. Blue Space. Então, suja! Ah, mentira, aquele gosto de caldo de nós!
cresceu, eu não faço essas coisas. Então, gente, pra você, a família Feira cresceu. Entra no nosso site, tá aparecendo aqui, ó, www.eromeucolimbo.com.br. Tá bom, Sônia? É Sônia, né? Faz realmente, faz o quê? Faz efeito, quer tomar um? Não. Não? Você é doido, né?